Nós estamos agora no final do nosso Acampa de 2014. O Acampa é o encontro dos adolescentes da Primeira Igreja Batista de Irajá, onde nós nos encontramos para ouvir a palavra de Deus, para adorar e louvar o nome do Senhor Jesus e para se divertir. Pode ver que o local é muito agradável. Então, juntando o local agradável com pessoas especiais e com a presença de Deus, é uma mistura maravilhosa. Mas eu estou aqui para fazer um convite para você. Em maio de 2015, nós vamos ter o nosso Acampa. E eu quero que você, adolescente, esteja presente com a gente. Então, como eu disse, nesse Acampa desse ano, vem com a gente, vem! Vem para o Acampa 2015! Fala alguma coisa. Oi. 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 Meu nome é José, conhecido como Zé. Eu sou o Zé.